Olá, bem-vindos a mais uma aula de biologia. Meu nome é Vanessa Sardinha e o tema da nossa aula de hoje são conceitos básicos em genética. A genética é um ramo da biologia que causa muita dúvida nos estudantes. Entretanto, conhecendo alguns conceitos básicos, esse ramo da biologia se torna muito mais fácil. Hoje a gente vai ver então alguns conceitos básicos que vão facilitar o entendimento dessa matéria. Então vamos lá. O primeiro conceito que a gente não pode esquecer é o conceito de DNA. Ele é um ácido nucleico, ele é o nosso material genético, onde vão estar as características de cada indivíduo. A gente sabe hoje que a estrutura do DNA é formada por uma dupla fita, então a gente tem uma dupla fita e ele está enrolado. Essa estrutura foi proposta por Crick e Watson. Essa estrutura é a básica do DNA. Hoje a gente sabe que ele é formado por essa dupla fita e tem essa torção. O RNA, diferente do DNA, ele também é um ácido nucleico, ele é formado apenas por uma fita. Então a primeira coisa que a gente precisa saber é o que é o DNA. É o nosso material genético, onde vai estar nossas características. Outro conceito importante seria o conceito de cromossomo. O que é o cromossomo? Eles são sequências de DNA espiraladas que carregam os genes. Então a gente vai ver ali um filamento de DNA associado a proteínas chamadas de histonas, que eles vão estar ali numa disposição que são chamados cromossomos. Então seria nada mais do que um DNA espiralado, formando essa estrutura então. Então o cromossomo seria esse DNA nessas condições. A gente tem ainda os cromossomos homólogos. O que é isso? O que é um cromossomo homólogo? O cromossomo homólogo seria um cromossomo igual em característica, em estrutura. Ele vai ter ali as mesmas características, um parzinho. Então a gente tem 46 cromossomos. A espécie humana, nas suas células autossômicas, ela tem 46 cromossomos. Esses 46 cromossomos são dois conjuntos cromossômicos. Nós temos 23 que vieram da mãe e 23 que vieram do nosso pai, certo? Então esses cromossomos estão aos pares. Quando a gente faz a análise ali desses cromossomos da célula, a gente costuma separar eles em pares. Por quê? Porque eles têm as mesmas características. Lembrando que vem uma porção da mãe e uma porção do pai. Então a gente tem um cromossomo igual do pai e da mãe, com os mesmos genes. Esses cromossomos são chamados de cromossomos homólogos. Então a gente tem cromossomos com as características iguais. A gente tem outra definição ainda, que são cromossomos que formam pares durante a fase da meiose 1, lá da divisão celular, certo? Então esses cromossomos homólogos são aqueles cromossomos que estão aos pares, que têm a mesma característica e mesma estrutura. Então a gente viu aí DNA, cromossomo e cromossomo homólogo. Outra característica importante é autossômico. O que significa autossômico? Então, quando a gente fala em cromossomos autossômicos, a gente está falando dos cromossomos que não têm a ver com características sexuais. Não é nem o X, nem é o cromossomo Y, certo? Lembrando que os cromossomos sexuais são X e Y. Na mulher, a gente encontra dois cromossomos X e no homem, a gente encontra um cromossomo X e um cromossomo Y. Esse cromossomo Y, então, sempre a gente recebe do homem, certo? Do pai, no caso. Então, todos os cromossomos, exceto X e Y, são chamados de cromossomos autossômicos, certo? Então, a gente tem aí que o DNA é um material genético. Esse material genético pode estar espiralado, formando os cromossomos. Na célula, a gente vai ter cromossomos homólogos, que são cromossomos ali que vão estar pareados, que têm as mesmas características. Lá na meiose 1, eles vão estar pareados. E a gente tem ainda os cromossomos autossômicos e os sexuais. Os autossômicos são aqueles que não são o X nem o Y, certo? Então, esses são alguns conceitos básicos. Vamos para mais alguns conceitos. Outra coisa que a gente precisa saber é a definição de gene. No DNA, a gente vai ter porções que vão determinar uma determinada característica. Então, a porção do DNA que vai codificar alguma característica é chamado de gene. Então, a gente tem genes ali relacionados à cor do olho, gene relacionado à cor da pele, à textura do cabelo, à cor do cabelo. Então, a gente vai ter todas as características determinadas por genes, que são pequenas porções de DNA que vão codificar então, essas características, correto? A gente tem os locos. O que, que é isso? Pensa aqui, a gente tem um cromossomo, então isso aqui seria o nosso DNA condensado lá, e a gente tem locais onde vão estar os genes, né? Nos cromossomos homólogos, os parzinhos, a gente vai ter
genes ocupando o mesmo local. Esse local onde os genes estão localizados no gene, são, ou no cromossomo, são chamados então de locus. Então, o que é o locus? A posição que um gene vai ocupar em um cromossomo. Então, isso aqui é um locus, é a posição que esse genezinho ocupa nesse cromossomo aqui também. E a gente tem então aqui cromossomos homólogos com os mesmos genes, certo? A gente precisa saber também o que são alelos. O que são alelos? Por exemplo, vamos supor uma questão básica aí quando a gente fala de produção de melanina e o albinismo, certo? Essa característica, ela diz respeito à produção de melanina no nosso corpo. Uma pessoa albina, ela não produz melanina, certo? Então, ela tem uma variação no gene. A gente tem um gene que produz a melanina, que garante a produção de melanina, e a gente tem um gene que não é que vai determinar a ausência desse pigmento no nosso corpo. Então, a gente tem alelos, correto? Uma forma alternativa daquele mesmo gene. Quando a gente fala em produção de melanina, a gente está falando de melanina que vai dar cor à pele. Então a gente tem um alelo que diz que não vai produzir e um alelo que produz, certo? Então são variações desse gene. Nós temos então alelos, formas alternativas de um mesmo gene que ocupa o mesmo locus em cromossomos homólogos. Então nós temos o cromossomo homólogo aqui. Observa que a gente tem um gene que aqui está simbolizado por um verdinho e aqui amarelinho. Eles ocupam a mesma posição, certo? Só que eles determinam a mesma característica, porém de diferentes formas. Pensando no caso da melanina, a gente teria aqui a produção e lá a ausência, certo? Então essa é a definição de alelo. Vamos para mais alguns conceitos. Genótipo e fenótipo. Quando a gente fala de genótipo, a gente está falando da constituição genética de um indivíduo. Quando a gente fala de fenótipo, a gente está falando das características, sejam elas físicas, sejam elas bioquímicas ou até mesmo fisiológicas, certo? Então, são as características que são determinadas por esse genótipo. Então, a gente tem um conjunto de genes que constitui o genótipo daquele indivíduo. As características que são expressas devido àquele genótipo constituem o nosso fenótipo. Então, por exemplo, a gente tem a cor da pele. Quando a gente bronzeia, a gente vai ficar com a pele mais escura. Essa pele mais escura, ela não está sendo determinada pelos nossos genes. Ela está sendo determinada por uma ação do meio. Então, o genótipo, ele tem aquelas características do gene ali. Mas o fenótipo, ele também tem alteração devido à influência do meio, certo? Então, por exemplo, meu gene, ele não determina essa cor de cabelo. Mas o meio, eu usei outra tintura, usei uma tintura e mudei a cor do meu cabelo. O fenótipo que você está vendo é esse, mas ele não é determinado pelos meus genes. Meus genes determinam outras características, porque o meu fenótipo, ele também sofre alteração devido ao ambiente, certo? Então, o gene é a constituição genética do indivíduo, enquanto o fenótipo seria a expressão desses genes mais a interação com o meio ambiente, certo? Então, aqui a gente colocou como genótipo, constituição genética do indivíduo, e fenótipo, características bioquímicas, fisiológicas e morfológicas observáveis em um indivíduo. Observe, quando a gente vê definição em livro, é muito comum colocar que ela é observável. Mas pensa, quando a gente fala assim, uma pessoa é sangue tipo A, uma pessoa é sangue tipo O, a gente olhando o sangue, a gente não consegue observar ali claramente que tipo sanguíneo é. A gente precisa fazer alguns testes, né? Então esse observável algumas vezes causa confusão. E muita gente acaba pensando que o fenótipo é só a cor da pele, cabelo. Não, mas esses processos também são, também definido como um fenótipo, certo? Outros conceitos que a gente precisa saber aqui. Heterozigoto e homozigoto. Então vamos supor que a gente estava falando lá dos alelos para albinismo e produção de melanina. Então a gente vai chamar esse alelo de A, por causa que a gente normalmente costuma pegar a letrinha do nome da característica recessiva. Agora a gente vai ver o que é dominância e recessividade. Então o A de albinismo. Quando a gente fala que um indivíduo é heterozigoto, ele vai possuir dois alelos diferentes em o mesmo locus, em cromossomos homólogos. Como assim? Então, por exemplo, ele vai ter um gene para produção de melanina e um gene para ausência desse pigmento no seu corpo. Então, esse indivíduo seria, por exemplo, azão-azinho, certo? Sendo o azinho o gene determinante
da ausência de melanina, e o azão seria então determinante da presença desse pigmento no corpo, certo? Então, heterozigoto, ele seria azão, azinho. Ele apresenta, os genes para essa determinada característica, mas os alelos são diferentes, certo? A forma alternativa desse gene. Aqui no homozigoto, ele teria o mesmo alelo em um mesmo locus em cromossomos homólogos. Ou seja, no caso da produção de melanina, ele seria ou azão-azão, ou teria a ausência dele, azinho-azinho, certo? Então, observa que ele vai ter o mesmo alelo. Isso, então, definição de heterozigoto e homozigoto. Isso aqui é muito importante quando a gente vai fazer alguns exercícios relacionados à primeira lei de Mendel, a fazer alguns cruzamentos, que ele coloca lá, o indivíduo é heterozigoto para tal característica, ou então é homozigoto dominante, homozigoto recessivo. Se a gente não saber esses conceitos, a gente acaba confundindo na hora de fazer as continhas lá. Então, vamos lá. Outro conceito importante seria o de dominância e recessividade. Dominância e recessividade diz respeito a um alelo que é capaz de se expressar mesmo na ausência de outro. O dominante é aquele que, se ele aparecer uma vez só, ele já consegue se expressar. Ele não precisa estar aos pares. Então, ele domina em cima daquele outro alelo. No caso aqui, em doses simples, ele se expressa. Então, vamos pensar lá no heterozigoto, que era o azão-azinho, que a gente viu no outro slide. O azão-azinho, então, esse azão, ele determina a presença de melanina. A gente já sabe que ele, então, é dominante. Ou seja, esse indivíduo azão-azinho, ele já vai produzir melanina. Porque esse gene, esse alelo, ele vai inibir a ação daquele outro alelo, que é o azinho, certo? Ele tem dominância. Se ele aparecesse azão-azão, ele também ia determinar a produção de melanina. Ele não precisa estar aos pares, porque ele é dominante. Quando a gente fala em recessividade, o alelo ele tem que estar aos pares para ocorrer. Então, no caso, a pessoa só seria albina, só teria a ausência da produção desse pigmento, se ele fosse azinho, azinho, certo? Os dois alelos determinam a ausência. Isso determina, então, um gene recessivo, certo? Dominância, um só já é capaz de expressar. Recessividade, a gente vai precisar dos dois. Só para a gente lembrar o que a gente viu agora no outro slide, aqui a gente tem um indivíduo heterozigoto e aqui homozigoto e aqui também. Como que a gente poderia falar ainda que esse organismo é homozigoto dominante e esse é homozigoto recessivo, certo? Existem ainda casos em que a dominância não ocorre, então a gente não vê a dominância e a recessividade. Um exemplo disso seria o caso dos grupos sanguíneos. Observa que a gente tem sangue AB, então a gente tem o alelo pro sangue A e o alelo pro B. Então os dois se expressam, por isso que seria AB, não tem dominância. Nesse caso a gente fala que é um caso de codominância, os dois alelos estão se expressando, certo? Então, A e B, no caso, se expressam, certo? Então, a gente viu aí alguns conceitos básicos de genética. Eles vão ser fundamentais para você resolver suas questões. Então, fique atento nesses conceitos e boa sorte nas suas questões aí. Então, essa foi a nossa aula de hoje. Espero que tenham gostado e não se esqueçam de curtir, compartilhar e se inscrever no nosso canal. Qualquer dúvida, é só acessar os links que estão aqui na descrição do nosso vídeo. Até a próxima!